Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer uma atualização aqui das Denfal que estão sendo tratadas com o Cuprodine. Já fazem 15 dias que eu fiz a primeira aplicação e eu estou muito satisfeita, já com o resultado de pouquíssimo tempo. Olha, aqui tem uma que floriu. Quando eu iniciei a aplicação, as florzinhas não estavam abertas ainda. E vejam bem, as brotações novas, sem a presença do fungo ferrugem. Olha esse broto aqui, que lindo! Olha que perfeição! Esse também. Eu achei muito interessante, não queimou as raízes. Inclusive, as raízes até se desenvolveram mais. Olha que lindo enraizamento. Então assim, eu estou muito satisfeita com esse primeiro resultado. Vou fazer mais uma ou duas aplicações após essa de hoje. Elas continuam em um local protegido da luz. Elas estão ficando protegidas da luz solar. Eu comentei isso com vocês no outro vídeo. A Luciana, do canal Luciana Suas Orquídeas e Artesanatos, me avisou que seria muito interessante que elas ficassem, que elas não recebessem a luz solar. Olha aqui, gente, um brotinho saindo. Ah, é muita satisfação, né? Quando a gente vê que um tratamento está dando certo. Estou muito satisfeita, muito mesmo. Olha que linda essa florida. Quando eu aplico, eu tomo cuidado para não aplicar nas flores, porque é tóxico para elas. E deu muito certo. Só que quem não assistiu o vídeo completo, onde eu falo tudo que eu consegui apurar nas pesquisas a respeito desse produto, eu vou deixar o link do vídeo, que é um vídeo bem completo, onde eu faço o preparo para que vocês vejam, eu aplico, inclusive eu vou aplicar hoje também. Mais pessoas me pediram para mostrar a aplicação porque ainda ficaram com dúvida. Então eu vou deixar no comentário fixado para que vocês vejam, tá? Quem não assistiu, vale muito a pena. Olha, elas estão manchadinhas, mas é exatamente essas manchas aqui estão tratando para que os fungos desapareçam, né? Então, o produto está aprovadíssimo. Eu procurei aqui na minha cidade, não encontro mesmo. Eu tenho que pedir pela internet, mas não é um produto caro. Porém, tem a questão do frete, né? Mas vale muito a pena, vale mesmo. Eu, com uma aplicação só, eu já percebi que me trouxe resultado. Eu contei para vocês no outro vídeo que, caso você utilize aqueles borrifadores que tem a pontinha de metal, o biquinho de metal, eles têm de ser lavados após o uso, porque o cobre presente no Cuprodine faz com que eles enferrujem. Então eu não me arrisco
Eu prefiro usar um de plástico e hoje eu encontrei aqui na minha cidade esse gatilho. Aí eu coloquei ele aqui, olha, o rapaz falou que ele caberia no bico de qualquer garrafa e realmente coube naquelas de 2 litros de refrigerante. Essa aqui é de água mineral, olha. Eu não vou arriscar de utilizar o meu borrifador mais caro, porque realmente eu vivo perdendo o borrifador e, nossa, é muito caro, olha. E custou R$3,50, achei bem em conta, né? Sei que a durabilidade é pequena, porém, saiu bem mais em conta que um borrifador. Então tá aí, olha. Aquelas lojinhas de utilidade domésticas, acho que toda cidade tem, né? Então agora eu vou aplicar para que vocês vejam. Antigamente eu dava um banho nas plantas e deixava escorrer. Eu aprendi que não. Você tem que borrifar como se fosse, olha, um chuveirinho bem fraquinho, para que essas bolhas fiquem assentadas na planta. E principalmente na parte de trás, tá? Que é onde a maioria dos fungos, né, gostam de atacar, tá? Aplicar nos horários mais frescos. Eu vou levá-las imediatamente lá para onde elas ficam, que é um local protegido. Aqui tá difícil para aplicar atrás, porque segurando o celular com uma mão e aplicando com a outra. Aqui, na que está florida, o máximo de cuidado para não atingir as flores. Na hora das regas, eu não estou deixando que o vegetal fique molhado, somente as raízes, porque esse fungo e outros mais amam o excesso de umidade. Então, eu estou deixando que elas fiquem bem sequinhas. Agora elas estão de volta para o local protegido, olha. Elas ficam aqui no dormitório das cocós, mas não tem perigo das galinhas alcançarem, não. E vão permanecer aqui até eu ter certeza de que esse fungo foi todo eliminado. Aí alguém pode falar assim: ah, mas aí vai atrasar a floração. Mas eu nem quero que elas floresçam agora, né? Eu quero que elas tenham força para brotar, para enraizar e para ajudar o remédio a combater esse fungo tão danadinho que é o fungo da ferrugem. Então, realmente, a luminosidade aqui é bem escassa, mas o intuito não é que elas floresçam, é de que elas fiquem realmente protegidas. Para quem está chegando agora, eu sou a Rose. É um prazer que você esteja aqui assistindo o vídeo, me prestigiando. Se você não é inscrito, se inscreva. Quem gostou, não se esqueça do like, ele é muito importante para o canal. Os comentários que vocês fazem também. Me contem aí se vocês usam o Cuprodine, se vocês gostam, se vocês conhecem. E como eu disse no último vídeo, no vídeo onde eu fiz o preparo e a primeira aplicação, além de prevenir pragas, ele nutre também as plantas. Mas tem umas observações que é bom que quem não assistiu o vídeo assista, porque eu falo sempre que a diferença entre o remédio e o veneno, o segredo está na dosagem. Então, não é porque ele é muito bom, muito eficiente, que ele nutre as plantas, que eu posso usar indiscriminadamente, né? Tem as observações também a serem feitas. Então, fiquem todos em paz. Um beijo no coração. Vou deixar o vídeo onde eu conto tudo a respeito desse produto no comentário fixado. Que Deus abençoe a todos vocês e até breve.